Ariane tem 5 aninhos, hein? Ela é de Ibimirim, lá no Cristão. Vamos ver. Essa garota da sua presença é do álcool gel. Por causa do coronavírus e água e sabão. A máscara também. Quando você levanta para a porta do elevador, você tem que colocar a mão em cima. Colocar muita colher. Para o coronavírus não pegar você. Filha.